Boa noite a todos. Vamos aí dar início ao nosso 97º treino. A gente está falando aqui com o pessoal que está acompanhando aqui a gente ao vivo, tanto no streaming, que é o último número primo antes do 100. Não significa absolutamente nada, mas significa que a gente pelo menos chegou longe até aqui, né? Não sei se é para comemorar ou para ter um certo lamento, mas a verdade é que tem sido interessante dar esses treinos. Acima de tudo, tem sido bem desafiador. Sempre tenho que rever o que eu sei para pensar um pouquinho em como transmitir. Vamos lá, hoje a gente vai usar a garrafa e a espada, tá bom? Vamos fazer Kotegaeshi hoje. Então vamos lá. Opa, deixa eu assim descer. Assim fica melhor. Aí, vamos lá. E aí, mais perna esquerda na frente. Leva sua cabeça em direção ao seu pé. Massageando o seu pé. Solta. Gira. Aí. Outro lado. Aí, massageando o pé. Solta. Aí. Pega a sua mão, vamos torcer, já que a gente já vai ler o Kotegaeshi. Aplica um pouquinho o Kotegaeshi em você mesmo. Aí, o outro lado. Aí, solta. Aí. Indo pra frente. Aí, massageando. Bom,
Para frente. Do lado. Do outro. De pé. Tirando de joelho. Alongando. Abre as pernas. É o ombro. Outro lado. Aí, soltando o quadril. Outro lado. Aí, levantando seu pé. Do outro lado. Aí, virando quadril. Outro lado. Aí, muito bom. Vamos fazer flexão. Fazer três séries de 20. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Respira um pouquinho. Aí, de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20. E último. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Muito bom. Pega a espada agora. Opa, tudo bom, Denis? Tudo bom, Carol? François, Ciro, tudo bom, Ciro? Saudade aí, um abraço. Vamos lá. Agora, vai agachar. A gente vai subir e agachar cortando, fazendo 10 vezes, depois 10 vezes aqui embaixo cortando. Se o seu pé direito é baixo como o meu, só pegar um pouquinho mais à frente na espada para que não bata no teto, tá bom? Então vamos lá. Aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Agora deita. Vai segurar na espada, mantendo ela atrás da sua cabeça. Segura nas pontas. Deixa eu baixar aqui um pouquinho a câmera para vocês verem melhor. Aí. Vai fazer 10 vezes, como se fosse uma gangorra. Esse movimento, mantendo a espada para trás da sua cabeça. Sem encostar o pé no chão, sem encostar a cabeça no chão. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Respira um pouquinho.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Respira um pouco. Vamos para a última. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, muito bom. Vamos trabalhar um pouquinho de um específico, né, para o Kemi do Kotega Eshi. Muitas vezes eu vejo as pessoas recebendo o Kemi para o Kotega Eshi. Então, por exemplo, né, recebeu, você caiu, encostou a mão aqui no chão, aí muitos levantam essa mão e aí passa. Só que você fazendo isso, a pessoa pode pisar na sua mão. Ou você fica preso e aí sofre uma alavanca nos dois ombros, porque seu braço fica nessa posição. Então, o melhor a se fazer, quando você caiu para o Kotega Eshi, é a mão que encostou no chão, ela aproxima do seu quadril depois. Cai com ela na altura do seu ombro, aproxima do seu quadril, aí quando você for virado de barriga para baixo, ela já vai estar livre. Aí você não está com a mão presa. Então a gente vai treinar agora só esse exercício. Você está nessa posição, cai, aproxima a mão, vira a barriga. Aí daqui você já levanta, senta e volta, tá? Aí você volta. Cai, aproxima, vira. Bom, aí levanta, vai para o outro lado. Desculpa, cada hora de um lado. Cai, aproxima. Vira. Não sei se dá para ver. Ficou mais fácil fazer nesse sentido. Então, você está aqui, ó, cai. Essa mão encostou no chão. Aproxima agora do seu tronco. Vira. Agora você vai fazer a mesma coisa com essa mão. Cai. Encostou a outra mão no chão. Aproxima ela do seu tronco. Vira passando por cima. Aí senta. Cai. Aproxima, vira, senta, cai, aproxima. O mais importante é isso aqui agora, ó. Aproximar a sua mão que encostou no chão do seu quadril. Aí vira. Agora a gente vai fazer a mesma coisa de pé. Então você está aqui, vamos praticar a mesma coisa agora de pé. Um pé na frente do outro. Você vai, a mão do pé de trás vai ser a mão que você vai agora estar tá sofrendo com o Kotega Eshi. Peito do pé no chão. Cai, aproxima a sua mão, vira o quadril, termina nessa posição. Agora salta de frente para o outro lado. Vira a sua mão, peito do pé da perna de trás no chão. Cai, aproxima a mão do seu tronco, vira o quadril, salta. Vamos lá. Vamos contar 10 vezes. Um. Salta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito,
Nove. Dez. Muito bom. Então, isso é como a gente vai cair para o Kotegaeshi. Agora vamos fazer uns exercícios com a espada que a gente vai usar para simular um pouco a movimentação do Kotegaeshi no corpo a corpo. Ah, obrigado, Heloísa. Se quiser acompanhar, espero que você consiga acompanhar. Acho que você. Não sei se você pratica Aikido, mas fica à vontade para acompanhar. Qualquer dúvida, é só se inscrever aí, tá bom? Vamos lá. Nessa posição, segura a sua espada com a mão esquerda na base, mão direita na frente. A gente vai cortar sem desconectar os cotovelos do tronco. Então, existe esse corte que você levanta a espada até o topo da sua cabeça. Agora a gente vai fazer esse corte que você não sobe muito a espada. Só rotaciona ela por cima aqui, ó, do seu cotovelo e corta. Faça isso sem abrir o seu cotovelo, sem descolar o cotovelo do tronco. Colado. Colado, tá bom? Vamos lá, direita na frente. Vamos fazer 50 de um lado, 50 do outro. Enquanto você vai cortando, mantém seu tórax aberto. Não deixe acontecer isso. Abre seu tórax. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. O outro lado, gira a espada para o lado do seu pé da frente. Agora gira ela pela esquerda. Aí, um. Dois, sem descolar o cotovelo do tronco. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Opa, 50. 41, 42. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Aí, muito bom. Só para trabalhar com um pouquinho mais de peso nas suas mãos, vamos pegar a garrafa. Mesma coisa. Perna direita na frente. Transita a garrafa pelo seu lado direito, sem descolar o cotovelo do seu tronco. Mantendo toda hora o cotovelo no seu tronco. Vamos lá. Aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, 17, 18,
19, 20. Aí o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bom. Vamos lá. Hoje a gente vai fazer Kotegaeshi. E vamos fazer ele na coisa, numa situação bem tradicional, bem conhecida, que é com Tsuki. Então, você vai visualizar alguém te tocando. Tá bom? Está aqui nessa posição. A gente vai girar 180 graus, fazendo Tenkan. Então, você está nessa posição, em cima da linha, gira 180 graus, saindo da linha. Volta para a linha, gira 180 graus, saindo da linha. Então, vamos lá, aí na linha. Um, volta para a linha, num movimento só. Dois, sai da linha. Num movimento só. Três, sai da linha. Quatro, cinco, seis, sete, oito. O outro lado, esquerda na frente, mesma coisa. Gira no movimento só, sai da linha. Está na linha, gira no movimento só, saindo da linha. Um. Volta para a linha. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Muito bom. Agora com a espada. A gente vai fazer Tenkan só com a espada. Você vai fazer esse trabalho aqui. Vai cortar de baixo para cima enquanto você faz Tenkan. Aí volta para a linha. De baixo para cima enquanto você faz Tenkan. Então você vem, corta algo de baixo para cima. Só que mantendo os seus cotovelos no seu tronco. Você vai estar nesta posição. Sem abrir o seu cotovelo, sem distanciar o cotovelo do seu tronco. Mantendo a todo momento os cotovelos colados no tronco, como se você estivesse prendendo uma folha de papel com as suas axilas. Vamos lá. Um. Volta. Dois. Volta. Três. Quatro, cinco, outro lado, esquerda na frente, corta de baixo para cima, um, dois, três, quatro, cinco. Vocês podem fazer isso aqui, ó. Você pega uma folha de papel, não agora, tá? E coloca embaixo da sua axila. E aí você faz esse exercício. Um, pode fazer colocando do outro lado, colocar duas folhas de papel, né? E aí você faz esse exercício. Tá aqui? Um, se você abrir, o cotovelo cai. Então você não abre, você mantém os cotovelos colados no seu tronco. Pega a garrafa, agora olha só o que você vai fazer com a garrafa. Você vai estar nesta posição, tá? Segura. Você vai estar segurando a garrafa com a parte cheia. Aí você vai fazer isso aqui, ó, cruzar a sua mão e pegar a garrafa por cima. Girar ela de baixo para cima, você vai fazer isso aqui. A mão da frente está segurando, a de trás vem por cima e aí pega a garrafa. E aí sobe. Um, parando com a garrafa na altura do seu centro. Um,
Tá bom? Então vamos lá. Esse é o primeiro jeito que a gente vai fazer com a garrafa. Vem com ela, pega aqui por cima. Com cotovelo colado no tronco ainda. Volta. Segura a garrafa com a mão da frente, pega com a mão de trás. Dois. Três. Cotovelo colado no tronco, sem abrir. Quatro. Agora o outro lado. Perna esquerda na frente, segura a garrafa com a mão direita. Vem com a mão de trás aqui, nesse formato, e aí pega a garrafa. Um. Volta. Dois. Três. Quatro. Cinco. A gente vai fazer dois jeitos com a garrafa. Um, partindo da garrafa, segurando com a mão da frente. O outro, segurando com a mão de trás. Você vai fazer isso aqui, ó. Você vai passar e pegar com a mão de trás. Você vai fazer isso aqui, ó. Cruza, fazendo um X, e aí pega a garrafa embaixo com a mão de trás. Então você cruza e pega a garrafa. Vem a mão da frente, ó. Cruza, pega a garrafa. Cuidado para não deixar cair. Vamos devagar. Então cruzou, pega a garrafa. Um, segura a garrafa com a mão de trás, faz um X, pega aqui embaixo. Dois, faz um X, pega a garrafa. Três. X, pega a garrafa, 4. Cotovelo fechado. Não abre seu cotovelo, da mão que segurou a garrafa. Pega a garrafa, 5. Termina. Cotovelo colado no tronco. Palma voltada para baixo. Não palma voltada para cima. Palma voltada para baixo. Cotovelo colado. Como se estivesse espremendo uma folha de papel na sua axila. Agora o outro lado. Você vem por cima, cruza, pega a garrafa. Termina com a palma voltada para baixo. Cruza, dois. Palma voltada para baixo. Cruza por cima, pega a garrafa. Palma voltada para baixo. Cruza por cima, pega a garrafa. Palma voltada para baixo. Ótimo. Vamos agora acrescentar mais um movimento. A gente só treinou Tenkan. Agora a gente vai fazer isso aqui. Deixa eu um pouquinho mais para trás aqui. Agora, ó, tá nessa posição, Tenkan, vira o quadril. Aí já tá com a outra perna na frente. Tenkan, vira o quadril. Volta pra linha com a outra perna na frente. Então você faz Tenkan, um, vira o seu quadril com os cotovelos colados no tronco, dois. Volta pra linha. É muito parecido como se fosse fazer Shihonage Ura. Só que no caso agora a gente está fazendo Kotegaeshi. Então sua mão não sobe, sua mão fica na sua frente. Se fosse Shihonage, você giraria e essa mão levantaria para o topo da sua cabeça. No Kotegaeshi, você gira e a mão mantém na altura do seu umbigo. Então você gira, um, vira a mão na altura do seu umbigo, dois. Tá aqui. Tenkan, um. Vira o quadril, dois. Sagrada de quadril tem lugares que chama de Tenkai, tem lugares que chama de Kaiten. Tenkan, Kaiten. Aí, gira, vira o quadril. Tudo isso com os cotovelos colados no tronco. Gira, vira o quadril. Um, dois. Um, dois. Um. Dois. Um. Dois. Aí, agora a mesma coisa com a espada. Mesma coisa com a espada. O um a gente já treinou. Você tá aqui. Um, cortou de baixo para cima. Agora você vem, ó, vira o quadril cortando de cima para baixo. O outro lado. Um, corta de baixo para cima. Você vai virar o quadril e cortar por cima do seu cotovelo de cima para baixo. Está aqui, ó. Um, dois. Mantendo os cotovelos colados no tronco. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois.
Um, dois. Muito bom. Agora, segurou. A gente fez isso aqui, né, ó? Você estava segurando com a mão da frente, pegou com a mão de trás. Um, corta, dois. Aí daqui, segura com a outra mão, com a mesma mão na parte, terminou na parte cheia. Um, dois. Pega com o bico voltado para cima, segurando com a mão da frente na parte cheia. Cruza, de baixo para cima, um, vira o quadril, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Só mais dois. Um, dois. O último. Um, dois. Agora, segurando com a mão de trás. Tá? Então, você pega aqui no bico. Cruza por cima, pegou um, dois. Pega no bico com a mão de trás. Um, dois. Pega no bico com a mão de trás, passa por cima, cruzando, pega embaixo aqui. Um, dois. Um, dois. Aí, muito bom. Agora. Mais um movimento. Vamos colocar mais um movimento para esse exercício. Você está aqui, tem cano. Um, vira o quadril, dois. Agora você vai puxar o seu pé de trás e cruzar com a perna da frente. Três. Você está aqui, tem cano. Um, vira o quadril, dois. Agora abre. Quase, vai abrir 90 graus e na hora que você torcer, você avança 45 graus aqui. Um, dois. Perna direita na frente, tenkan. Um, vira o quadril, dois. Puxa o pé de trás, como se fosse fazer meio tenkan. Aí avança sua perna da frente numa leve diagonal. Três, perna de trás esticada, perna da frente flexionada. Um, vira o quadril, dois. Agora esse é o instante crucial. A perna que está na frente fica de pivô. Move um pouco o pé de trás. Quando você firmar a perna de trás, você avança um pouquinho a perna que está na frente numa leve diagonal. Três. Apontando seus dedos em direção ao chão. Então tá aqui. Um, dois, três. Puxa no meio tenkan. Quando esse pé firmar, empurra ele para frente. Abrindo numa leve diagonal. Bem como se fosse pegar algo no chão. Não vira o quadril para dentro, quadril para sua frente, como se estivesse cortando algo em direção ao dedão do seu pé. Um, dois, três. Um, dois, três. Eu estou fazendo cada contagem com uma perna na frente, tá? Então, fiz com a direita, agora com a esquerda. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Aí, muito bom. Pega a espada. Deixa eu ver se tem só alguma dúvida aí no. Vamos lá. Com a espada, tenkan de baixo para cima, um, vira o quadril cortando dois. Agora puxa, levando a ponta para o lado do seu pé da frente, e aí corta de novo sobre o seu cotovelo, três. Aqui, ó. De baixo para cima fazendo tenkan, de cima para baixo virando quadril. Aí chegou aqui, você vai virar a ponta para o seu lado do pé da frente. E mover o pé de trás, como se fosse mover seu pé de trás para próximo da espada. E aí gira ela orbitando sobre seu cotovelo, corta para frente. Então tá aqui. Um, dois, três. Um, dois, três. Um,
dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Vai perceber que a sua mão não sai da altura do seu centro, ó. Um, dois, três. Toda hora a sua mão colada no seu corpo, ela não sai dessa altura. Vamos pegar a garrafa. Primeiro, segurando com a sua mão da frente e vindo com a mão de trás por cima, aqui, ó, cruzando. A gente vai sempre trabalhar cruzando. Então, tá aqui. Um, troca de mão. Dois. Agora você vem, ó, coloca a garrafa sobre a sua mão, não segura. Três. Pega aqui. Um, dois. Apoia a garrafa na sua mão. Três. Como se você estivesse pressionando. Você vai fazer isso aqui, ó. Como se estivesse pressionando. Pressionando a sua mão, tá? Então você vem, a mão que está segurando a garrafa, ela vem por cima da outra mão e pressiona, que é o que você faria no Kotegaeshi. Você estaria segurando a outra mão vem por cima. A outra mão vem por cima. Você vai estar segurando a garrafa, ela, essa mão era que viria por cima. Então você encaixa na sua outra mão e abaixa como se fosse cortar com uma espada. Está segurando a garrafa, a outra mão estaria segurando a mão do parceiro, encaixa por cima, como se você fosse fazer esse trabalho, só que você vai estar com a garrafa. E aí, pressiona. Tá aqui. Cruza. Tira de baixo para cima, vira o quadril. Agora apoia a sua mão em cima. A sua mão que está segurando a garrafa, apoia em cima da mão que está livre. Corta. Três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Aí, agora, vindo com a mão de trás, segurando na ponta da garrafa. Cruza. Um, dois. E agora você apoia a sua mão livre na garrafa. Três. Apoia a mão na garrafa. Você está com uma mão segurando. A outra mão vem por cima, envolvendo o seu dedão e pega a garrafa. Então, você vai fazer isso aqui, ó. Você está segurando, a sua mão vem por cima do seu dedão e torce a garrafa, porque o dedão é o nosso elo fraco. Você vai estar segurando a mão do parceiro, o parceiro pode forçar para cima do seu dedão. Então, aonde está o seu dedão, é onde você vai apoiar a outra mão, impedindo aquele elo fraco de quebrar a cadeia do seu movimento. Você está segurando na mão de trás, faz o X com as mãos, lá embaixo, ó, você troca. Um, virou dois, apoia a sua mão na garrafa e sobre o seu dedão. Três, pega a ponta, na mão de trás, vem por cima. Um, dois, três. Pega a ponta, vem por cima da mão, que está livre. Pega a garrafa embaixo, um, vira o quadril, dois, bota a mão no dedão aqui, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Muito bom. Agora vamos lá. Vamos fazer o último movimento e encerrar. Aí a gente faz isso com o corpo, com a espada e com as garrafas. Nessa posição. Um, dois, três. Dá o passe, gira, volta para o mesmo lugar. Um, dois, três. Dá o passe, gira, volta para o mesmo lugar inicial.
Então, a gente vai começar com a direita, vai girar e vou terminar com a direita na frente. E terminar no ponto inicial. Vou repetir mais uma vez. Eu estou bem aqui no centro. Um, dois, três. Agora é só dar o passo e girar. Quatro. Voltei para o ponto inicial. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tá certo? Então vamos lá. Vamos fazer cinco de um lado, cinco do outro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Até aqui a gente treinou. Agora dá o passo com o pé de trás e gira. Quatro. Um, dois, três, passo com o pé de trás e gira. Quatro. Um, dois, três, passo com o pé de trás e gira. Quatro. Se possível, já imita a posição que você vai ficar no final no Kotegaeshi. Passa a mão na parte interna da sua coxa, perna de trás esticada, nessa posição. Última desse lado. Um, dois, três, quatro. A outra perna na frente. Um, dois, três, pise, gira quatro e termina com as costas da mão na parte interna da sua coxa. Um, dois, três, quatro. Volta. Um, dois, três, quatro. Volta. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ótimo. Mesma coisa com a espada. Se alguém tiver dúvida, só falar. Eu não estou conseguindo ver vocês que estão aí participando ao vivo. Não aparece a câmera para mim. Aparece só no YouTube com delay. Então, qualquer dúvida, só falar, tá bom? Direita aqui na frente. Vamos lá. Cortou de baixo para cima, um. Vira cortando de cima para baixo, dois. Abre, corta, três. Agora, nesse instante, né, você estaria com essa mão na frente. Você tira a mão do pé da frente, bota a ponta no chão. Dá o passo, gira, terminando nesta posição que você começou, segurando a espada com a mão do seu pé da frente, do pé que terminou à frente. Volta. Então, você começou com a direita na frente, você sabe que vai segurar a todo momento com a mão direita a espada. Na hora que precisar soltar no 4 a mão da espada, é a mão do pé de trás. Então, 1, 2, 3, ponta no chão, 4, termina nessa posição. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ótimo. Agora, esquerda na frente. Então, o que você sabe? Que vai manter segurando a todo momento com a mão esquerda na espada. Então, na hora que for o 4, na hora que precisar tirar a mão do cabo e colocar nas costas da espada, você vai tirar agora a sua mão direita. Um, dois, três. Tira a mão direita, bota a ponta no chão. Quatro, volta com o pé esquerdo aqui, termina com o pé esquerdo que você começou na frente e com a mão esquerda no cabo. Um, dois, três. Tira a mão direita, ponta no chão. Quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Muito bom. Com a garrafa. Você vai pegar a garrafa com a mão da frente. Tá bom? Pega aqui a garrafa, cruza a mão de trás, tira a garrafa da mão da frente. Um, dois, três, quatro. Termina com o mesmo pé que você começou na frente. E agora você já vai estar com a garrafa segurando o bico. Aí vem com ela por trás aqui, ó. Agora você começou segurando a garrafa com a mão direita e perna direita na frente.
Você terminou agora com a perna direita na frente, segurando a garrafa com a mão esquerda. Aí vem com ela por cima. Um, dois, bota a mão na garrafa. Três, quatro. Pronto. Aí volta, agora só muda aqui no final para segurar a garrafa com o bico para cima. Aí vem com a mão de trás livre, pega um, dois, três, quatro. Dessa posição já vem, ó, com a mão cruzando por cima. Um, dois, três, quatro. Chegou aqui, só muda a garrafa para ficar com o bico para cima. Um, dois, três, quatro. Aí é o segundo jeito. Um, dois, três, quatro. Mais uma vez. Bico para cima, garrafa na mão da frente. Um, dois, três, quatro. Garrafa tá na mão de trás, cruza. Um, dois, três, quatro. Agora a perna esquerda na frente. Segura a garrafa com o bico para cima na mão da frente. Vem com a mão de trás, cruzando. De baixo para cima, um. Vira o quadril, dois. Apoia sua mão com mão. Três. Pise, gira, quatro. Você vai estar com a perna esquerda na frente, garrafa na mão direita. Vem com a mão direita por cima. Cruza aqui embaixo e pega com a mão esquerda. Um, vira o quadril. Dois, três, apoia sua mão na garrafa. Faz aquela troca de perna e manda para baixo. Quatro, pisa e gira. Agora tá com a esquerda na frente e esquerda subindo na garrafa. Você só vai ajeitar a mão esquerda para o bico ficar para cima. Volta para o primeiro. Um, dois, três, quatro. Agora o segundo, cruzando por cima. Um, dois, três, quatro. Ajeita a garrafa. Um, dois, três, quatro. Segundo. Um, dois, três, quatro. Ajeita a garrafa. Um, dois, três, quatro. Segundo. Um, dois, três, quatro. Muito bom. Muito bom. Aí, se vocês quiserem, vocês podem praticar em casa também, só até o terceiro movimento. Você pega as folhas de papel, bota na sua axila. Só até o terceiro movimento, porque no quarto não vai ter jeito, você vai ter que abrir um pouco o seu cotovelo. Você está na guarda. Um, dois, três. Sem perder o contato da folha de papel com a sua axila. Um, dois, três. O que você não deve fazer é isso aqui, ó. Um, abrir sua axila. Dois, abrir sua axila, entendeu? Manter sempre o cotovelo colado ao tronco. Isso é um princípio essencial nas artes marciais. O boxer fica assim, ele não fica assim, tá certo? Você pega o judoca, ele vai ficar nessa posição. Sumô, treina horas e horas e horas fazer isso aqui, você caminhar com o cotovelo colado. Kendo, esgrima, sempre o cotovelo colado ao tronco. Você não abre. Abriu, você gera essa tensão no ombro. A gente acha que tensão no ombro é só levantar. Não, tensão no ombro, seu cotovelo distanciou do seu tronco. Quem faz esse trabalho é seu ombro. Aí gera uma tensão desnecessária nos membros superiores. Você acaba fazendo uma força que não é necessária, tá bom? Então, a gente treinou hoje Shomenski Kotegaeshi. É um pouquinho complicado esse treino. Você pode voltar e rever essa aula quantas e quantas vezes você achar necessário. O legal, né, desse tipo de treino online é que permite você voltar para o treino e tirar as suas dúvidas olhando por si só. O treino presencial, você tem que estar 100% atento, porque acabou, não tem volta. Isso é maravilhoso também. Mas o treino online também tem esse benefício. Aquilo que você não entendeu, você retoma de novo, pode assistir quantas e quantas vezes quiser, tá bom? Então vamos lá, vamos cumprimentar. Vai! Domo arigatou gozaimashita. Muito obrigado. Lembrando a todos aí, pessoal que está sempre aqui acompanhando, hoje foi aniversário da Érica Baldo, que está sempre aí treinando com a gente, treina também
presencial, fiz diversas treinos online, na época que tinha as aulas teóricas, estava sempre participando. Então, meus parabéns para a Érica, e seja um novo ciclo maravilhoso, tá bom? Parabéns, Érica. Então, aqui, pessoal, boa noite a todos. Boa noite a todos. Semana que vem tem treino na quinta-feira, tá bom? Vai, forte abraço a todos. Pessoal, obrigado, tchau, tchau. Tchau, tchau.